A linha de amaciantes IP que você já conhece, agora tem uma nova versão. IP Intenso. Exclusivas cápsulas mágicas de perfume permanecem no tecido por mais tempo e são liberadas no uso diário, mesmo depois de dias na gaveta. Comprove, esfregue, sinta o perfume. Com IP, o tempo passa, a maciez e o perfume ficam. Dúvida por quê? Amaciante é IP. A falta de cálcio traz complicações como dores causadas pela osteoporose. Calcitran B12 repõe e fixa o cálcio nos ossos, combatendo a osteoporose. Calcitran B12, ossos fortes para toda a vida. 17 vezes sem juros na Casas Bahia. Nesta segunda você pode comprar com a melhor condição de pagamento do Brasil. Você ouviu, não é em duas nem em dez, são 17 vezes e sem juros. São 17 vezes e nada de juros, mas corra, é por pouco tempo. Micro positivo, monitor de 18 polegadas LCD por apenas R$94 mensais. E mais esta impressora que você leva de graça. Agora veja este notebook positivo com memória de 2 GB por R$105 mensais. Tá muito barato. 17 vezes sem juros e ainda cobre qualquer preço. Só na Casas Bahia. No começo na cabeça uma coceira que parece passageira e logo logo vai passar. Acho bom ficar de olho porque pode ser piolho e você coça sem parar. Então a coceirinha vai crescendo, coça, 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 nunca vi coçar assim. O piolho se espalhando pra não ficar careca, o remédio é Escabim. Então pro piolho ter um fim, o remédio é Escabim. Então pro piolho ter um fim, não esqueça na cabeça, Escabim. Quer saber o que é do Brasil? É do Brasil querer ir mais longe. É do Brasil pensar sempre em crescer. É do Brasil ser parceiro. É do Brasil ser sustentável. Ser forte é do Brasil. O banco que aumentou o crédito para o país enfrentar a crise mundial também. Faz diferença ter um banco que é do Brasil. Fumante ou não fumante? Não fumantes. Mas você... Parei? Parou como? Com Fumazil. Fumazil é um forte auxiliar ao combate do hábito de fumar. Que bom que existe Fumazil. Pra parar de fumar, é só Fumazil mastigar. A Telecena está batendo todos os recordes de ganhadores! Tudo por causa dos 30 mil prêmios em dinheiro! E fez tanto sucesso que na Telecena de Primavera continua! É a sua chance de ganhar até R$1.000 na hora! Com o Ganhe Já é dinheiro na mão e você ainda concorre a casa! Além de 1 milhão em prêmios com mais ou menos pontos! Aproveite que mais de 30 mil pessoas vão ganhar e acredite, você pode ser o próximo! Telecena de Primavera! Cumpre já a sua! Vem cá, seu intestino funciona? No ritmo? Ah, quem me dera. Ele comeu só quando ele quer. Sinto tão pesada. Quando a gente não vai ao banheiro assim regularmente, vai acumulando. Tome Activia diariamente e abaixa o acúmulo. Se não funcionar, a Danone devolve o seu dinheiro. A falta de cálcio traz complicações como dores causadas pela osteoporose. Calcitran B12 repõe e fixa o cálcio nos ossos, combatendo a osteoporose. Calcitran B12, ossos fortes para toda a vida. Deolinde elimina piolhos. Com Deolinde, você protege quem mais ama contra piolhos e lentes. Deolinde previne contaminações e reinfestações. Os piolhos sumiram com Deolinde. Fumante ou não fumante? Não fumantes. Mas você fuma. Parei. Parou como? Com Fumazil. Fumazil é um forte auxiliar ao combate do hábito de fumar. Que bom que existe Fumazil. Pra parar de fumar, é só Fumazil mastigar. Confresh é mais Confresh. A vida é mais legal quando tem Fresh. Fresh é muito mais refrescante. Bem geladinho como eu gosto. Confresh é mais. Refresque sua vida com mais Fresh. Tem mais variedades, tem mais sabor. São 2 litros de alegria. Fresh é mais. E agora mais 2 novos sabores. Frutas vermelhas e salada São de frutas. 2 litros de alegria. Sente. E o meu futuro? Igual ao seu presente. Com hemorroidas. E agora? Agora vai de Varicel. Varicel elimina as dores e os sintomas das hemorroidas. Varizes e hemorroidas não mais. Vai de Varicel.
Deolind elimina piolhos. Com Deolind, você protege quem mais ama contra piolhos e lentes. Deolind previne contaminações e reinfestações. Os piolhos sumiram com Deolind. A falta de cálcio traz complicações como dores causadas pela osteoporose. Calcitran B12 repõe e fixa o cálcio nos ossos, combatendo a osteoporose. Calcitran B12, ossos fortes para toda a vida. Fumante ou não fumante? Não fumantes. Mas você fuma. Parei. Parou como? Com Fumazil. Fumazil é um forte auxiliar ao combate do hábito de fumar. Que bom que existe Fumazil. Para parar de fumar, é só Fumazil mastigar. Veja de segunda a sábado, o SBT Brasil, com Carlos Nascimento e Karen Bravo, às 7:30 da noite. Jornalismo do SBT. Você pode confiar. Reconstruir um cabelo danificado leva tempo, mas Seda e eu vamos usar o tempo a seu favor. Nós desenvolvemos um tratamento noturno com bioqueratina. Sua fórmula penetra profundamente durante as 8 horas de sono, recuperando a saúde e a beleza dos cabelos. É só aplicar antes de dormir e nem precisa lavar na manhã seguinte. Agora, você pode aproveitar sua noite de sono para reconstruir os cabelos. Novo Seda Tratamento Noturno. Fumante ou não fumante? Não fumantes. Mas você fuma. Parei. Parou como? Com Fumazil. Fumazil é um forte auxiliar ao combate do hábito de fumar. Que bom que existe Fumazil. Para parar de fumar, é só Fumazil mastigar. Agora, todo aposentado ou pensionista do INSS que fizer seu empréstimo com desconto em folha no Pan-Americano ganha na hora um lindo presente e mais o kit Vale Saúde. Aproveite, ligue ou passe no Pan-Americano e faça o seu. O menino andava por aqui tudo, só que descarça e pôr um monte de porcaria na boca. Quando fomos ver, tava cheio de verme. Ih, a menina não comia nada. Andava moada, fraquinha mesmo. Também era verme. E a minha filha também. Não sei se foi na salada, se não lavou as mãos direito. Só sei que ficou com vermes aqui.